pessoal. Bate palminhas. Da Moisés, Léo Teobaldo e Rodolfo, da Cerâmica Buenos Aires. Atenção, Isaac e Rádio, tá com a terceira luta. O Corsa Paulista, KJQ 4843. É bom tirar ele lá que tá tendo um problema no seu carro. Corsa, placa do Paulista, Pernambuco. KJQ 4843. Final do primeiro round. Segundo round.
final do combate. Atenção para o resultado do combate. Vencedor por desclassificação. Corner azul. Terceira luta. Por favor, Rock e Isaac.